Oi, meninas, tudo bom? Dia 22 é meu aniversário e já que o Covid não vai deixar eu ser feliz e fazer o que eu mais gosto de fazer no meu aniversário, que é ficar indo pro cinema compulsivamente, eu resolvi fazer uma maquiagem para comemorar o meu aniversário e ficar o quê? Em casa, vendo Netflix em casa. Mas não importa, o importante é que a gente vai pelo menos assistir Netflix. E eu resolvi fazer uma maquiagenzinha para comemorar, num estilo bem soft girl, bem librianinha, sabe? Que é para dar aquela coisa bem gostosa da Libranice. Vou limpar minha pele com um tônico à base de vitamina C. Agora que a minha pele secou, já depois que eu limpei, eu vou passar o hidratante da Drid. Esse hidratante foi feito pensando em preparar a pele, mas preparar a pele fazendo com que você tenha um efeito levemente de blur, sabe? Ele não é pra tapar poros nem nada disso. Ele é mais pra dar uma hidratação e fazer com que a sua maquiagem dure mais tempo. Mas eu, que tenho um pouquinho de marquinhas de expressão já, acabo sentindo falta de uma coisinha mais, sabe? Um desfoquezinho ali pra estar bonita numa foto. Uma outra coisa que eu gostei muito dele é que ele tem um toque bem sequinho. Então a gente não fica com a pele melecada pra preparar a base nem nada. A base não fica sambando na nossa face. Eu vou usar o corretivo da L'Oréal. Esse corretivinho aqui, ele é muito bacana porque ele tem um efeito mais suave. Ele não faz, não é uma maquiagem que fica pesadona, sabe? Também não vou fazer muitos contornos não, tá? Vou só criar um centrinho de iluminação, porque essa maquiagem soft girl, ela é bem pra isso, tá? Não é pra fazer uma coisa com cara de reboco, não. É pra ficar bem suave. Venho com a minha esponjinha molhadinha e vou esfumar dando batidinhas e subindo este corretivo. Tá vendo que o corretivo, ele se adere super bem pra pele? Não deixa a pele com um efeito mate demais. Eu que tenho pele seca, não gosto muito desses efeitos mates, não. E esse corretivo é um dos mais legais, porque ele dá um glow natural pra pele, sem deixar a gente com cara de cimento, massa corrida, sem iluminação nenhuma. Não tem um brilho, não tem uma coisa, um amor, um chamego, não tem um. Ha! Feito isso, eu vou pegar uma gota, literalmente uma gota, minha gente, porque este corretivo da Bruna Tavares, ele é super seco e ele é para iluminação e, cara, quando é para brincar de rebocar, ele reboca. Vou colocar só uma pitadinha aqui, ó, só para dar um romance no olho. Afinal de contas, libriano é o quê? Romântico. Vou dar uma esfumadinha suave, gato garoto, iluminado levemente. Agora a gente vai para base. Eu vou usar a Aqua Effect da Eudora. Aliás, eu tô louca pra chegar logo a minha da Nina Secret, que tem ácido hialurônico, pra experimentar e ver se a hidratação dela é potente mesmo e a gente fica com a pele bem glow, bem iluminada, bem maravilhosa. Essa daqui é uma base de tratamento que deixa o cabelo que deixa a pele mais hidratada, mais saudável. Eu coloquei bem pouquinho, tá? Porque é uma, gente, essa maquiagem Soft Girl é uma maquiagem assim bem nada. Sabe? Maquiagenzinha nada. É ela. E espalho pro restante do rosto. Embaixo dos olhos também. Que eu vou aproveitar e usar ela como um prime pra sombra. Eu dou batidinhas pra espalhar ela com um pincelzinho Kabuki. Eu gosto de usar pincel Kabuki pra espalhar. E depois eu uso uma esponjinha só pra dar um ar de naturalidade. Vou usar a esponjinha da Mari Saad agora, bem molhadinha também, só para dar um ar natural. Agora eu vou usar a bruma da Fenza. Eu gostei muito dela, porque geralmente as brumas todas têm aquele brilho mais dourado. Essa tem um brilho mais frio e é ótimo pro meu tom de pele, porque o meu tom de pele é frio. E, gente, aí eu vou sem dó, eu gosto de molhar, tá vendo? Gosto de molhar pra minha pele ficar bem hidratada. Aí agora a gente faz o quê? Bem gatinha, garota, fica esperando a bruma secar. É importante a gente ficar esperando o passo a passo do produto, porque senão depois o produto não funciona, a gente fica chateado com o produto.
Agora eu vou deixar a minha pele absorver. Quando a minha pele absorver, eu vou passar o iluminador junto com vocês. Então aguenta aí. Pele seca, agora eu vou fazer um contorninho bem de leves, mas é de leves de verdade. Eu vou usar o Bora Bora da Sephora. Eu não vou fazer nessa linhazinha que tem o buraquinho. Eu vou fazer um pouquinho acima pra ele criar um efeito de sombra e eu ficar parecendo que tem um roxinho mais fininho ainda. Olha a diferença. Dá um efeitinho de sombra embaixo, daí parece mais magra. Detalhe, a minha pele ela ainda tá molhada. Tá molhada não da bruma, mas eu não selei com pó. E agora eu vou usar este blush da Candice Berenice. Ele é o cetim coral. Daí eu vou usar naquele lugarzinho que a gente já sabe, né? Eu gosto de pôr um pouquinho no nariz. Sabe por quê, minha gente? Porque quando a gente pega sol no rosto, a gente sempre pega um pouquinho aqui no nariz. Aí eu passo ele assim, tipo, bem de levinho. E agora a gente vai pra essa característica tão marcante da maquiagem Soft Girl, que é uma maquiagem bem iluminada. Tá vendo que a minha pele, ela ainda tem as imperfeiçõezinhas dela, só que não tá totalmente coberta e tem uma iluminação natural. Ela é uma pegada mais hidratante, mais viscosa, só que minha pele tá sequinha. Eu vou usar esse iluminador, que é a paleta B da SP Color. Vou vir aqui, ó, aonde tá os tons mais rosados, que tem um roxinho e um coral. Eu vou pegar um pouquinho do roxinho e um pouquinho do coral. E vou começar a passar ele de onde tá o meu blush pra cima, fazendo movimentinhos circulares, que é pra dar o quê? Uma esfumadinha. Quando eu termino com um pincelzinho sujo ainda, sem passar de novo, eu vou passar rente à minha sobrancelha, pra dar um arzinho iluminado. E na pontinha do nariz eu vou pegar esse mais violetinha, com um pouquinho rosado, e vou... Titia Pablo que ensinou. E aí o quê? Eu viciei. Câmera, por que você escureceu? Não pedi não. Pedi não. Pode voltar ao normal aqui, viu? Obrigada. Pele pronta é uma pele que a gente não sela muito, então pra gente fazer a parte de baixo da linha dos olhos, eu vou usar um pó facial da Drid, o meu é número 51, e eu vou pegar com um pincelzinho dual, vou tirar o excesso e vou passar só embaixinho dos meus olhos. Porque eu não quero que craqueie aqui. E como aqui eu já tenho um pouquinho mais de ruguinha, eu prefiro passar e selar e não craquelar. E aí depois eu venho e dou uma esfumadinha nele. Para as sobrancelhas eu vou usar um rímel. Esse rímel fui eu que fiz, ele é da Avon, ele é o rímel transparente. Aí o que que eu fiz? Peguei a sombra que eu tinha da Truco de sobrancelha, coloquei aqui dentro a corzinha média. E eu gosto de passar ele porque ele dá uma penteadinha e uma leve corzinha, bem de leve, pra minha sobrancelha. E a gente vai fazer o quê? Eu dou uma despenteadinha pra descolar a minha sobrancelha e dar a sensação de mais cheia. Depois que ela tá assim bagunçadinha, eu venho só e dou uma leve ajustadinha. Nada muito certo, tá? Porque essa maquiagem em si é uma maquiagem que finge que a vida é como ela é. A gente aprendeu tanto a ficar fazendo uma coisa bem montada, bem, sabe, bem trabalhadona, e agora a gente tá indo pro inverso, porque agora as maquiagens vão vir com a tendência de mais natural, o que eu particularmente gosto bastante. Agora a gente vai pros olhos. Eu vou usar a paletinha Amethyste da RK by Kiss. Eu já comprei essa paletinha há um tempinho. Ela nem é mais novidade, mas eu comprei porque eu gostei das cores dela e eu vou começar a usar ela, vou fazer todo ele coloridinho, tá? Outra coisa que eu gosto bastante é ter um pouquinho de água, porque mesmo eu usando o corretivo e a base como primer, eu gosto de molhar um pouquinho o pincel. E aí eu fico com a aguinha e com um algodãozinho pra tirar o excesso da água, tá? Vamos começar então nessa vida! Vou pegar um pincelzinho língua de gato, esse é da MAC, o número dele é 239. Vou molhar ele, tirar o excesso da água e vou vir com este rosinha mais claro. Vou passar esse rosinha como fundo em toda a minha pálpebra. Toda a minha pálpebra móvel, tá? Ó, quando eu abrir o olho, vai parecer que ela sumiu toda, quer ver?
Tá vendo? É essa pálpebra móvel que eu tô falando. Meu olhinho, ele é pequenininho. E aí, eu preciso trabalhar a profundidade dele de um jeito diferente. Eu tenho que vir com a sombra mais clara e fazer um contorno mais escurinho e depois iluminar de novo, porque aí eu crio uma sensação de profundidade. Depois que eu passei nos dois, eu venho, molho ele de novo, sujo ela de novo e vou puxar o meu olho, ó. E vou passar a sombra bem rentezinha à linha dos meus cílios. Feito isso, não limpa o pincelzinho, tá? Deixa ele sujinho aqui mesmo, que já já a gente vai trabalhar nele com amor. Eu vim com um pincelzinho língua de gato mais fofinho. Esse daqui é o 217 da MAC também. E aí eu venho com a minha sombra mais escura, tá vendo? Essa de cá. Vou pegar ela, dar batidinhas leves. Não é pra arrastar assim, ó, porque quando a gente arrasta assim e tenta esfumar, aí depois cai tudo aqui embaixo, a gente fica com raiva, quer tirar a maquiagem toda. Dá batidinhas de leve e depois a gente vem, ó, tira o excesso e vamos esfumar. Eu não esfumo fazendo movimentos circulares, porque o movimento circular, ele faz a sombra crescer. A sombra crescer é trazer ela bem grandona aqui pra perto da sobrancelha. E como eu não tenho muito olho, se eu trouxer, vai ficar uma coisa estranha, amor. Vai ficar bom não. E aí, aos poucos, eu vou direcionando essa sombra pra cima, pra eu ter mais controle. Criei o efeito esfumado. Ó, tá vendo que parece que já tem até uma iluminação na sobrancelha? É o iluminador que a gente passou aí, amor. Ele funciona, que é uma beleza. Depois eu vou pegar um pincelzinho bem fofão e esse é de esfumar. Ele é da Truco. Eu não tenho mais o número dele, porque o número dele tá tão velhinho que ele já foi embora o número. Agora eu vou vir com o meu blush. Vou pegar só a pontinha. E vou criar um esfumadinho subindo até próximo da minha sobrancelha. A gente vai pegar um pincelzinho que ele é de esfumar, só que não. Esse daqui é da Morphe, número 515, e eu vou usar ele pra fazer o meu contorno de baixo. No meu contorno de baixo, eu já venho bem garota pra aquela sombra escura, com o biquinho do pincel. Vou tirar o excesso também e vou definir. Tudo que a gente faz perto da boca, ou perto da boca, não, perto do olho, a gente faz assim, ó. Por quê, gente? Não consigo entender. Agora, a gente vai fazer uma coisa bem bacana. A gente vai pegar essa sombra lilás aqui, que eu tô achando ela linda demais, minha gente. Vamos pegar ela. Ah, gente, eu não sei se vocês fazem isso, mas eu adoro quando eu vou usar uma paleta, usar só as cores da paleta, porque eu acho que uma pessoa que pensou na paleta, ela pensou nas cores, elas pensam nas cores combinando entre si. Então eu adoro pegar uma paleta só e fazer uma maquiagem, várias maquiagens, todas desse jeito. Vou fechar o olhinho e vou... Ah, outra coisa. Eu gosto de melar a parte de baixo, bem meladinha mesmo, sabe? Bem desorganizadinho, porque eu acho que dá um ar de... Não natural, porque a gente sabe que maquiagem não dá ar natural pra ninguém, mas pra dar um ar de que você não é uma pessoa perfeita, que você não é um quadro, que você não tá pintada, que você é você. E aí eu venho com ela, que eu já passei, e dou uma borrocada embaixo e vou subindo ela pro meio. Borroquei, tá vendo? Com ele sujinho, eu vou encontrar essa parte de baixo. Agora, pra acabar, eu vou pegar essa sombra líquida da Bella Femme. Essa é um número 5. Eu não vou passar ela aqui. Eu vou pegar o pincel que já tá sujo de um tudo nessa vida aqui. Vou melecar ele e vou dar batidinhas. Só pra o glitter pegar. Porque aqui tem glitter, mas tem cor também nessa sombra. É pouca? É pouca, mas tem. Olho feito, vamos pro rímel. Nessa maquiagem, eu não vou usar cílios postiços. Eu vou deixar ele assim, com carinha de natural. Mas antes eu vou... Eu vou usar essa Lift Go da Vult como rímel.
Eu gostei muito, muito do líquido desse rímel. Eu gostei que ele preenche bem, ele não fica escorrendo, ele não mancha. Porém, esse aplicador acumula tudo nesse cantinho aqui. Aí toda vez que eu vou passar, eu tenho que limpar o aplicador, porque acumula mais que o natural, sabe? Então eu venho, aplico aqui. Depois que ele já tá sujinho, os dois, eu vou passar na parte de baixo, só nesse cantinho de cá. Gente, olha o que é, duas camadas de rímel de um lado e uma só do outro. Às vezes a gente fica tão fissurada no cílio postiço que a gente esquece que o rímel, às vezes, dá um efeitão. Eu vou bem bonita delinear meus lábios. Vou pegar o nude da Candice Berenice. Esse é o mate, ele também perdeu o número. Vou esperar ele secar um pouquinho e já volto. Faltando uns 20% para ele secar 100%, eu vou pegar o corretivo iluminador da Bruna Tavares. E vou. Criou aquele efeitinho que todo mundo tá amando, que é o esfumado de lábios. Venho com este gloss da Max Love. Ele é a cor 5, que ele é transparente, tem só brilho e ele tem ácido hialurônico e deixa os lábios maiores. Então, e é isso aqui. Pronto, maquiagem libriana feita. Bem trabalhada, o quê? No rosa, no rosé, no gold, no tudo, na iluminação. Uma maquiagem mais suave pro dia a dia, pode ser para um jantar romântico, pode ser também. Mas essa daqui é uma cara bem característica de suavidade e calma e nan e romance, tudo que um libriano é. E é isso, meninas. Beijos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, compartilha. Me segue, ativa as notificações e é tudo isso aí. Mua.